Tudo bem com vocês? Nesses próximos vídeos, vou mostrar curiosidades sobre a Via Sacra. Já viu? Já rezou? Sabe o que é? Então, vamos ver juntos! Neste livro, temos a Via Sacra toda desenhada para você aprender e rezar cada oração. Mas isso eu vou ensinar no próximo vídeo. Hoje, com você, quero descobrir algumas curiosidades sobre essa oração. Aqui diz, a oração da Via Sacra surgiu em Jerusalém, quando os fiéis seguiram os passos de Jesus até o Calvário. Quando rezamos, lembramos o sofrimento de Jesus e experimentamos seu imenso amor por nós. Jesus deu a vida por amor e a cada um de nós. Ele veio ao mundo para nos salvar. A oração é composta por 14 estações. As estações são paradas para lembrarmos o sofrimento de Jesus no caminho até o Calvário. Agora eu vou te contar uma coisa que muitos adultos não sabem. O quê? A Via Sacra não é uma oração para ser rezada só na quaresma. É isso mesmo, o ano inteiro, nas sextas-feiras, não é mesmo, produção? É isso mesmo, Sofia. Que legal! Continuando... A igreja nos propõe a reza da Via Sacra todas as sextas-feiras para relembrarmos e agradecermos o ato de amor que Jesus teve por cada um de nós. Gente, então é por isso que quando nós vamos a uma igreja, nas paredes há quadros ou pinturas explicando a Via Sacra toda, cada parte. Aqui mesmo, no Santuário do Pai das Misericórdias, tem... Agora você tem mais uma coisa importante para observar e rezar nas paredes da igreja por onde você passar. Gostou do vídeo de hoje? Legal! E no próximo vídeo, vou te ensinar a rezar a Via Sacra e ainda cantar algumas músicas que nós cantamos entre uma estação e outra, tá bom? Te espero lá!